pessoal, tudo bem? Hoje eu quero falar com vocês de um assunto que para mim é muito importante, é muito interessante, que é mais um mercado que a internet está matando, que é a TV convencional ou até mesmo a TV a cabo. E por que eu decidi escolher esse tema bem hoje, né? Porque na verdade o Grammy aconteceu faz dois, três dias atrás, né? Foi nesse final de semana, e o Grammy aconteceu um fator que foi o mais importante de todos, de todo o Grammy, na minha opinião, é que a melhor série dramática, quer dizer, o prêmio mais importante de todos, foi ganho por um seriado original da Hulu. Eu não sei se você sabe o que é o Hulu, mas o Hulu é o concorrente do Netflix e da Amazon Video aqui nos Estados Unidos, e ele é o menorzinho dos três. Então você tem Netflix, aí você tem Amazon Video, e aí você tem Hulu. O Hulu é bem pequenininho, e ele tem poucas séries originais, que eu destaco duas. Eu destaco a que ganhou, que foi o Handmaid's Tale, que é muito bom esse seriado. E tem agora um seriado que eu não assisti ainda, mas tá todo mundo falando, que é um seriado que é com o Hugh Laurie, que é aquele cara que fez o House. Agora que o negócio tá ficando sério, eu vou até dar um zoom aqui na minha cara. Mas o que tá acontecendo? A internet revolucionou um monte de mercado que a gente tem visto por aí, né? Então não precisa nem falar em comunicação pessoal e tudo mais, que todos esses já foram. A internet criou mercados e está matando mercados que existiam, que eram super consolidados, como por exemplo o serviço de táxi. O serviço de táxi está morrendo no mundo inteiro. Aqui em São Francisco, eu estava conversando com um taxista da última vez, e ele me falou que a licença para ter um táxi na cidade de São Francisco, no aeroporto, custava algo em torno de $300 mil. E que agora vale $30 mil por causa do Uber e do Lyft. Então assim, o Uber e o Lyft só são possíveis devido à internet, devido aos novos serviços, devido à comunicação móvel, principalmente celular. E ele matou o mercado que existia, que era o monopólio dos taxistas, que a gente sabe o quanto o serviço era ruim, o quanto era precário, as pessoas só estavam ali trabalhando porque elas tinham aquela licença. Então a internet está revolucionando mercados como esse, e o Uber e o Lyft, eu acho que são os maiores exemplos de tudo isso. E por que eu tô falando que o Grammy é o primeiro grande passo? Porque, na verdade, tem muita coisa que tá acontecendo nos bastidores que a gente não vê, né? A primeira é que grandes produtores, grandes escritores estão saindo da TV para os serviços de streaming, como Hulu, Netflix e Amazon Video. Segundo, é que quando você vai para um serviço de vídeo, você consegue fazer um conteúdo muito mais dirigido, um conteúdo menos massivo, menos de massa. Então o que você acaba acontecendo é que você consegue pegar grandes diretores de produções cinematográficas e trazer eles para a TV, porque eles conseguem fazer coisas não convencionais contra a TV. A TV que você tem que fazer um serviço muito normal, um serviço que é bem mediano, bem na média. Então vou dar um exemplo. Pô, a gente vai para o Brasil agora, daqui amanhã, e a gente vai chegar no Brasil, vai ter o Luciano Huck, vai ter o Faustão, e não sei o que. Ah, você pode falar, ah, esses caras não são tão ruins. Não, eles não são, mas eles têm que nivelar o conteúdo, né? A qualidade do conteúdo, a qualidade da profundidade das entrevistas, a profundidade dos diálogos, para um certo patamar. Quando você vai para esses serviços por assinatura, ou você vai para a TV a cabo convencional, como por exemplo a HBO, você consegue fazer um conteúdo de altíssimo nível, porque você não tem que nivelar por baixo, você nivela mais alto, a barra vai mais alta. E esses serviços de streaming estão conseguindo levar muito a qualidade do conteúdo, muito mesmo. E agora que eles estão tendo volume de verdade, porque muita gente está migrando da TV convencional para os serviços de assinatura da internet, eles agora têm dinheiro para investir de forma massiva em seriados de altíssima qualidade. Então eles terem ganho esse prêmio Grammy agora, para mim foi, eu acho, que o step que faltava, porque agora eles vão ter investimento massivo, porque muita gente vai migrar da TV a cabo e da TV convencional para os serviços de streaming. Eu, por exemplo, eu vou cancelar a minha TV a cabo quando eu voltar do Brasil, e vou ficar só com o serviço de streaming, porque é bom bastante, tem muita coisa que é melhor do que da TV convencional e é mais barato. Eu pagando Amazon Video, Hulu, Netflix, é mais barato do que eu pago a minha AT&T hoje. E o HBO, pelo incrível que pareça, o HBO Go é mais barato pagar o HBO Now do que pagar o HBO dentro do meu serviço de assinatura.
Então eu vou fazer essa migração assim que eu voltar do Brasil e eu não vou mais ter a minha TV a cabo convencional. Esses serviços são revolucionários, é mais uma coisa que está acontecendo e é o grande motivo que eu amo isso aqui, eu amo a plataforma do YouTube, que eu consigo trazer um conteúdo para vocês que vocês não veem numa televisão, que vocês não teriam como ver em outra plataforma. Que a gente tem que ter internet para trazer isso pra gente. Então, qual a chance que eu teria de criar conteúdo e publicar conteúdo se não fosse uma plataforma como o YouTube? Eu sou apaixonado pelo YouTube, eu acho que boa parte do que eu assisto hoje, tirando os seriados que eu vejo com a Paty, é aqui nessa plataforma que é o YouTube. Eu vejo isso aqui como o futuro da mídia. Eu acho que você vai ter uma condição de criar conteúdo muito mais diferenciado, muito mais específico do que a televisão, porque você sobe a barra. Não é como a televisão convencional que você bota a barra para baixo, porque todo mundo tem que entender aquilo. Aqui não, aqui a gente sobe a barra, a gente consegue subir a qualidade do conteúdo, subir a profundidade do conteúdo, porque é um conteúdo muito mais dirigido. Então eu estou muito feliz que aconteceu isso no Grammy, e agora eu espero que eles consigam investir muito, muito, muito mais nesse serviço de assinatura, com a migração massiva de usuários para lá, e ver conteúdo ainda melhor do lado de lá. E só um adendo, a HBO, na minha visão, já é uma plataforma de streaming muito mais do que TV, então eu espero que a HBO consiga cada vez mais ir para o HBO Now, sair da TV a cabo, ter mais dinheiro e criar conteúdo ainda melhor como Game of Thrones. É isso aí, pessoal, até a próxima. O próximo vídeo agora vai ser pra mim indo para o Brasil. Vejo vocês na próxima. Até mais. Tchau, tchau.